nós vamos meditar agora nesse momento. Você está escutando a minha voz. A meditação, ela é importante para o equilíbrio e para a limpeza da nossa mente, para nos trazer paz. Nesse momento eu peço que você se sente ou se deite confortavelmente. Você fecha os teus olhos e nesse momento você vai escutar a minha voz como um comando. Você vai respirar profundamente. Respire profundamente, como se uma fumaça branca estivesse entrando pelas suas narinas. E você vai sentindo a sua narina, as suas narinas, o ar que vai entrando pelas suas narinas. Ele vai percorrendo um trajeto até os seus pulmões. É a vida que corre no seu corpo. É o oxigênio que está no teu sangue. Respire profundamente essa fumaça branca que vai limpando desde a sua mente, a sua alma, o seu espírito e todo o seu interior. E depois você expira colocando para fora tudo de ruim, tudo que te aflige, tudo que tira a sua paz, tudo que traz dor ao seu coração, à sua alma, toda a inquietação. Quando eu falar, você vai respirar profundamente e depois você vai expirar, colocando para fora o ar dos seus pulmões, até você sentir a sua barriga, o seu abdômen murchando. Vamos lá? Respirando profundamente. Expirando para fora tudo de ruim. E você solta o teu ar. Mais uma vez, expirando uma fumaça branca que limpa todo o teu interior e vai trazendo paz para a tua vida. Respire profundamente. Expire colocando para fora a fumaça escura até o seu abdômen murchar. Agora você vai sentindo o teu corpo relaxar. Primeiro você vai sentindo
relaxamento dos seus dedos, das pontas dos seus dedos dos pés. Você vai relaxando os teus dedos dos pés. Você vai sentindo o relaxamento passando pelos teus pés, subindo pelas tuas pernas. E você vai sentindo as pernas relaxadas, passando pelos seus joelhos e subindo, e você vai relaxando. Relaxe, tire toda a tensão que você está. Relaxe as suas coxas e subindo, passando pela sua barriga, indo pelos seus braços, pelo seu tórax, subindo pelo seu pescoço, descendo pelos seus ombros, e você vai sentindo o relaxamento total, completo. E vai subindo esse relaxamento pela tua cabeça. Agora, esse relaxamento vai entrando pela tua mente. Você vai relaxando, tirando todo o pensamento obsessor, ansioso, angustiante. E você vai sentindo a sua mente, ela vai ficando branca, alva, limpa de todos os pensamentos que te não trazem paz. Você sente nesse momento que o seu corpo está totalmente relaxado. E nesse momento você vai observando a sua respiração novamente, suave. Sobe, respira. E vai te dando mais relaxamento, vai te trazendo muita paz, tranquilidade. E nesse momento você já não tem mais angústia nem aflição. Você vai se imaginar num lugar bem bonito onde você gostaria de estar. Um jardim florido, cheio de flores infinitamente, que teus olhos não conseguem alcançar. Esse jardim tem uma fonte com barulho de água cristalina que vai acalmando o teu coração. Sinta esse ambiente em que você foi transportado e você sente o perfume das flores. Sinta que o relaxamento vai vindo e a paz e o equilíbrio e a limpeza da sua mente para essa meditação. Agora você pode respirar com tranquilidade.